o município de Uberlândia já teve alguns avanços. Mas a gente não pode ficar só no avanço, tem que avançar mais. A vida nos cobra cada dia, mas não passa. Então, essa sua presença aqui é muito importante para que nós possamos dar continuidade a essa implantação que nós estamos ali no Uberlândia. E há pouco eu vi sendo assinado aqui um comprometimento de todo o seu secretariado, o procurador da casa leu um termo de compromisso com a governança, com o comprometimento de integridade, de compliance e se comprometendo conjunto da administração pública do município. Então, isso demonstra que há um direcionamento pelo líder maior, mas que há um comprometimento de toda a estrutura.